eu acho que a gente se torna bom a cada dia que a gente tenta melhorar e fazer o melhor para o paciente. E eu peço isso a Deus todos os dias nas minhas orações, é que Ele me capacite e que eu seja instrumento dEle na vida de cada pessoa. Eu tive uma lesão esportiva, acho que eu tinha uns 14, 15 anos. Se não seguisse aquilo que o profissional, no caso que me atendeu, tivesse executado todo o processo de reabilitação conforme ele tinha proposto, eu não iria conseguir retornar ao esporte, no caso, na época. Foi onde eu decidi prestar vestibular para fisioterapia. Agora em agosto fazem 12 anos que eu terminei minha graduação na Universidade Estadual. No CRER tem 10 anos. E a partir do primeiro dia que eu fiz estágio aqui, eu tinha convicção que eu queria fazer reabilitação neurológica. Acordo todos os dias, segunda a sábado, 5 da manhã. Acordo às 5 da manhã, começo a atender os meus pacientes particulares. Eu atendo na parte da manhã, até próximo ao horário de vir para o CRER, venho para o CRER, atendo no período vespertino. Saindo daqui à noite, eu também vou e atendo até 9h30, 10 horas, depende do dia. Mas assim, para mim não tem... Eu falo para todo mundo, não tem sacrifício nenhum. Eu acordo de bem com a vida para fazer o que eu faço. Não tem um dia que eu levanto e chego. Posso ter problemas, mas os meus problemas pessoais eu não levo para meus pacientes. Eles já têm os problemas deles e nós temos que ir lá para ser esperança, ser, né, um porto seguro, ser uma pessoa que vai realmente transformar a vida dele. Eu quero tentar devolver aquilo que ele mais tem expectativa dentro das possibilidades, né? Eu aprendi isso atendendo do lado de gente muito boa. Assim, tudo o profissional que eu me tornei hoje, e essa satisfação que eu tenho em ser fisioterapeuta, eu aprendi com cada colega do lado aqui atendendo e com cada história de vida. A gente, às vezes, vive num mundo que a gente não tem noção da realidade, do tanto de problemas que existem para as pessoas e o quanto a fisioterapia é importante para tentar devolver o máximo possível de qualidade de vida, independência e alegria mesmo para a vida das pessoas. Sempre sou muito otimista e determinado com as coisas que eu quero propor, não só para os meus pacientes, quanto para as pessoas. Então, assim, se eu chego na casa do paciente e ele tá, assim, completamente sem chão, sem esperança, geralmente eu tento quebrar isso, eu tento chegar, trazer esperança, trazer alegria e tentar, dentro da possibilidade, fazer o meu melhor. Eu falo assim, não dá pra gente chegar e fazer 80, 50%, a gente tem que fazer 110% pelo paciente. Então, quando a gente dá alta para um paciente, e eu olho para trás e eu sei que o meu melhor eu fiz e até um pouco a mais do que eu deveria fazer, isso me tem a certeza de que mesmo ele não tendo evoluído, às vezes, com todas as expectativas dele e minha enquanto terapeuta, eu olho para trás com tranquilidade de saber que eu fiz o meu melhor. É claro que a gente erra, né? Não vou dizer que eu só acertei na vida como fisioterapeuta. E é isso que traz amadurecimento e por isso que é tão bom trabalhar em instituição onde você trabalha com várias pessoas. Que você não é uma verdade absoluta e você não vai acertar sempre. Você vai errar, você vai ter que reconstruir algumas ideias. E cada profissional aqui, a gente se complementa através da, né, especificidade ou, às vezes, do grau de conhecimento em determinada área de cada um. E isso nos vai tornando maduros para tentar fazer o melhor para o paciente. Então, quando a gente consegue unir isso, que é tentar fazer o nosso melhor, que eu falo 110%, o paciente, ele é dedicado, ele faz o melhor dele, né? E a gente tem uma resposta diante do corpo e da recuperação mesmo, que seja neurológica ou ortopédica, favorável, os resultados geralmente são muito bons. Esses dias eu tava brincando com outro paciente, falei, rapaz, eu acho que eu devo ter atendido Berano uns 1000 ou mais. Mais até do que quantidade de pessoas que você atendeu, quantas pessoas você conseguiu fazer a diferença e transformar a vida dela. Então, às vezes, minha opinião, que melhor às vezes você atender, que eu, em 12 anos de profissão, que eu tenho atendido 200 pacientes e ter transformado a vida delas, do que eu ter atendido 1000 e ter simplesmente passado pela vida delas sem ter feito a diferença.
Então, para mim, fazer a diferença é dar o seu melhor e realmente fazer parte da história da pessoa. Que a partir do momento que você foi utilizado por Deus na vida dela, você transformou a história e transformou a vida dela.